Na operação Os Guardiões do Bioma, realizada aqui na região sul, a Polícia Rodoviária Federal fez a apreensão de quase 400 metros cúbicos de madeira ilegal. A operação foi encerrada com sucesso e, através das fiscalizações rotineiras nos últimos dias aqui em Balsas, na BR-230, a PRF fez a apreensão de mais 4 caminhões carregados com madeira ilegal. Só nos últimos dias foram aproximadamente 80 metros cúbicos de madeira ilegal apreendida. Acabamos de ter uma etapa da fiscalização ambiental aqui, né? Uma operação que foi aqui localizada no município de Balsas, na operação Guardiões do Bioma. É uma operação que tem rodado em todo o norte e parte do nordeste. E nós estamos nesse combate diuturnamente, né? Com a operação a gente intensifica essa fiscalização, treina mais ainda os nossos policiais para que seja dada maior expertise no combate a esse tipo de crime. Os caminhões foram levados para este pátio da Prefeitura de Balsas. O material apreendido está à disposição do IBAMA e da Justiça. Aqui estão as cargas apreendidas durante a operação Os Guardiões do Bioma e cargas apreendidas nas últimas horas através de fiscalizações rotineiras. E durante essa semana, nesse período da operação Aparecida, nós já tivemos a apreensão de mais 4 caminhões de madeira, né? Vale frisar que nós não estávamos fiscalizando especificamente o crime ambiental. Era uma fiscalização de rotina, em que no dia a dia ali, né, após vários treinamentos e operações específicas, nesse dia a dia a gente também se depara com esses crimes ambientais. E foram apreendidos mais de 80 metros cúbicos de madeira, o que gira em torno de 80 toneladas de madeira ilegal nesse período aí da Operação Aparecida, que são 4 dias.